título do livro, como vocês estão vendo aqui, é Nós Adoramos as Segundas-Feiras. É. Mas o que acontece? Tem muita gente que não gosta mesmo, eu já ouvi isso. Todo mundo fala, mas quem que gosta de segunda-feira? A gente vai entender por que que eles gostam da segunda-feira. Mas antes eu queria perguntar uma coisa. Vocês se lembram quando a gente fez o guarda-roupa encantado? Vamos ver quem que lembra. O Matheus eu acho que se lembraria, ele não está aqui hoje. Quando eu pedi para vocês darem nome para uns bichinhos, alguém lembra disso? Maria Luísa, você lembra? Que nome você deu, você lembra? Então, eu segui esses nomes, na verdade, que vocês me deram dica, sabia? Então, como é que ficou? É verdade, é verdade. Você lembrou? Qual foi o seu? É, então, eu segui uns nomes. Então, olha só, por que que eu tô falando isso? Porque nós adoramos as segundas-feiras. Quem adora as segundas-feiras? Esses quatro animais aqui. Que eu pedi para vocês darem um nome naquela época. Então, como que ficou? Tá, bacana. Ah, ok. Então, boa tarde. Meu nome é Tânia Veiga. Nós estamos começando agora esse trabalho aqui. Estou com umas crianças que me acompanham. Estou muito feliz de vocês terem vindo. Muito obrigada. Eu sou autora de livros infantis e hoje a gente vai discutir, ler, brincar em cima desse texto que nós adoramos as segundas-feiras. Eu já estava explicando, então agora vou explicar novamente da onde surgiu isso. Então, por que nós adoramos as segundas-feiras? Porque os quatro animais que compõem, vocês estão vendo que tem mais na capa, tem mais um, mas é a vaquinha, o porco, o peixe e o franguinho. Aqui, eu estava contando para vocês que eu segui, né, os nomes que alguns de vocês me sugeriram. Como que ficou o nome do porco? Ficou piquenique. Eu não sei se alguém vai se lembrar, mas alguém deu esse nome de piquenique. Porque ele gosta de piquenique, ele é comilão, enfim, ficou piquenique. O franguinho, o nome dele é Estrelinha, porque ele tem essa crista que parece uma estrela. E ele joga futebol. Alguém aqui joga futebol? Tá. Carol, você joga bem? Eu? É? Não, é? Você joga bem? É? É, você faz muito gol, é isso? Não. Depois a gente conversa, porque eu não sei jogar nada, depois vocês me dão uma dica. O peixinho, na verdade, é uma peixinha. O nome dela é Cristal. Você lembrou? Olha só, a pena que a Mirella não veio. A Mirella, que tinha sugerido piquenique e Cristal. E a vaquinha... É a Pérola. É a Pérola. Eu não lembro quem que deu o nome de Pérola. Pode ser, pode ser. Que sugeriu como Pérola. Pérola, então. E aí eu queria... É muito bom vocês estarem aqui, porque vocês estão vendo agora de onde surgiu isso, essa ideia, né? Começou daí. E aí eu comecei a escrever a história. E por que que eles comemoram esse dia? Porque, na verdade, aí agora não é ficção, isso é de verdade. Mais de 35 países ao redor do mundo, incluindo o Brasil, adotou uma dieta alimentar onde não se come carne na segunda-feira. Se chama Campanha Segunda Sem Carne. Justamente para quê? Por que que existe isso? Para ajudar os animais, né, preservar algumas espécies, a não ter esse consumo tão alto de carne, porque muitas vezes se a gente come muita, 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 muita carne, acaba não fazendo bem para a saúde, porque a gente tem que contrabalançar com verdura, legume, fruta, essas coisas que vocês também já sabem, né, de alimentação saudável. E tem um outro fator também. Quando se cria muitos animais no planeta, você tem que desmatar, ou seja, cortar muitas árvores para que esses animais possam viver no pasto. Então, isso também é um problema. Então, por que que os animais resolveram comemorar, e a gente deu esse título no livro, Nós Adoramos as Segundas-Feiras? Porque nesse dia, eles comemoram esses 35 países, incluindo a gente no Brasil, que não consomem nenhum tipo de carne. Né? E aí a gente vai entrar na história e vai ver o que que eles fazem para comemorar, porque cada um faz uma atividade para comemorar esse dia.
Então, a gente vai agora para a sequência das páginas. Então, vocês já viram, eles estão aqui presentes junto com a gente, né? Aí está o título, Nós Adoramos as Segundas-Feiras. E a gente vai para a primeira página. Deixa eu seguir aqui também, que eu acho que eu vou conseguir ler melhor daqui. Isso aí. Então, olá, amigos. Eles estão se apresentando. Eu já falei, já apresentei para vocês, mas vamos lá. Meu nome é Cristal, que é peixinho, sou estrelinha. Eu me chamo Piquenique e eu sou a Pérola, aqui no cantinho. A próxima página. Nós adoramos as segundas-feiras. E sabem por quê? Esse é o dia da campanha Segunda Sem Carne, que foi aquilo que eu já falei para vocês também. Mas o que é essa campanha? Vamos explicar. Nas segundas-feiras, muitas pessoas ao redor do mundo deixam de comer todos os tipos de carne e de consumir qualquer produto de origem animal. E nós, aliviados e felizes pela oportunidade de viver, aproveitamos para comemorar e praticar as nossas atividades favoritas. Querem saber o que nós gostamos de fazer? Então venham conosco. O Estrelinha eu já contei, né? Já acabei com o segredo dele, ele joga futebol. Mas vamos ver o que a Cristal faz. Aí, ali a gente está vendo a Cristal, ela está em cima do quê? É uma prancha de surf ali, não é? É uma folha? É uma prancha de surf verde, depois vai dar para vocês verem aqui, tá? Oi, pessoal, eu sou a Cristal e gosto de nadar em águas limpas, onde pratico o meu esporte favorito, o surf. Alguém aqui já surfou? Não? Alguém que nada bem? Nada? Você nada bem? É? Todas as segundas-feiras, eu e meus colegas disputamos campeonatos. Neste dia especial, celebramos a Segunda Sem Carne. Meus amigos me acompanham mesmo quando eu vou competir em outros países. Eles são o máximo. Gritam, levam faixas, tiram fotos e postam na internet. Quem que aqui costuma tirar foto e postar na internet? Tá. A Maria Luísa também, né? Porque eu já andei vendo algumas coisas. O caracol maluco... Aí a gente vem para essa página aqui. O caracol maluco é um surfista amigo meu que faz sucesso. Nós participamos de campeonatos juntos. Ele sempre faz manobras radicais. Da última vez, ele entrou na sua concha e rolou por cima da prancha sem perder o equilíbrio. Foi incrível. Na segunda-feira que vem, nós vamos competir no Havaí. Eu não vejo a hora desse dia chegar. Lá, as ondas podem atingir até 10 metros de altura. Vocês querem ir com a gente? Será muito divertido. Quem que me diz aqui? Quem que está com o celular, hein? Eu não estou vendo direito. Vocês estão vendo no desenho quem está com o celular postando foto na internet? Dá para ver. Qual? O polvo está com o celular. É, olha ali o polvo. O amarelinho. É o polvo. É o polvo. Ele está com o celular. Ele que está postando. E aqui o camarãozinho, ele está com uma máquina fotográfica na página de cá. Vocês estão vendo? Ele está tirando foto do caracol maluco. Cristal em seu habitat. Aí o que acontece? A Cristal ela vai explicar aqui, porque um dos grandes problemas que a gente tem, inclusive para eles, né, que vivem na água, é a sujeira. Acho que vocês já ouviram falar também, né? E a gente passou por um problema também de falta d'água. Alguém aqui teve falta d'água em casa? Né? Eu também tive. Pois é. Então, o que acontece? Tem uma série de... Exatamente. Tem uma série de fatores que causam esse problema da gente ficar sem água, né? Então, economizar água é muito importante... Não jogar sujeira na água também é muito importante. Então, esse livro vem para mostrar como os animais pensam e como algumas pessoas também pensam, né? Como a gente que quer preservar o planeta, principalmente via vocês, né, que são o futuro, que a gente pode fazer, né? Já que tem muito adulto que chegou até esse ponto e está... tomando algumas atitudes que não são muito legais para o planeta, como que a gente pode pensar isso para melhorar? Né? E eles vêm, os animais, comemorando super felizes nesse dia e dando dicas também. Então vamos ver um pouco do que a Cristal fala
para esse problema que é o da água, né? Que é onde ela vive, na verdade. Alguém que tem peixe em casa ou não? Vocês têm? Ai, que legal. Tem uma cristal cor-de-rosa ou não? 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 Cristal em seu habitat. O meu habitat é a água e eu preciso dela para viver. Assim como você e todos os outros animais e plantas. A necessidade de água nas casas, na indústria e principalmente na agricultura aumentou muito. Mas a quantidade de água no mundo não mudou. Então, qual que é o problema também? A gente usa, nós, os seres humanos, a gente usa muita água, né? E não é só em casa, é indústria, enfim, agricultura. E a gente consome muito disso. Só que a água do planeta não mudou. Continua a mesma quantidade. E a gente está aumentando, está aumentando, está aumentando. Então, por isso que muitas vezes... É, a gente pede, né, assim, na verdade, os órgãos, via prefeitura, via o Estado, enfim, pede para que a gente economize água, porque a quantidade de água é a mesma no planeta, né, não mudou. Então, isso é uma coisa para a gente pensar. E a sujeira na água também é uma coisa muito séria, né, para a gente pensar. Eu li esse livro em Recife, só para vocês terem uma ideia. Eu fui para Recife e li a história para crianças lá em Recife. E sabe o que o pessoal reclamou? Que tinha muita sujeira na praia e na água. Eles não conseguiam nadar no mar. Que tinha até cocô na água do mar. Olha só, imagina você nadando lá, tem um cocô assim. Então, e as crianças reclamando, né? E falando disso, que muitas vezes é atitude, a gente não sabe de quem. Lógico, não dá para a gente falar, foi tal pessoa que fez essa sujeira. Mas é muito chato, né? Então, a gente vive em São Paulo, todo mundo é de São Paulo aqui, né? Então, a gente vive em São Paulo, a gente não tem uma praia aqui. Mas quem frequenta a praia direto vê esse problema no mar, sabe? Que a gente não vê. E aqui, a Cristal vai discutir uma série de problemas, né? É um pouco disso que eu falei. E a gente vai agora para a próxima página, que ela vai falar um outro problema. Que se pesca muito, se tira muito os peixes dos rios. Estão vendo ali? Na ponta, é um pescador, né? E aqui, a Cristal até tentando fugir da rede. Então, na segunda-feira, a gente evita que muitas espécies, ao não consumir carne de peixe também, né? A gente deixando de comer a carne do peixe na segunda-feira, a gente evita que muitas espécies de peixe sumam, né? Porque quando vocês já ouviram falar animal em extinção, acho que na escola vocês já devem ter estudado isso. É quando acabou aquele bichinho, acabou o penúltimo, o último, acabou, não tem mais. Então isso acontece muito na pesca que se chama pesca predatória, que é essa que vocês estão vendo, né? Que é para o consumo. E na verdade, aqui do lado de cá eles estão até felizes, né? Vocês estão vendo? Eles estão rindo, eles estão curtindo ali. Por quê? Porque é a segunda-feira, né? Que eles sabem que muitos vão sobreviver, né? Pelo menos nesse dia. O próximo personagem é o piquenique, que foi quem que deu o nome mesmo, Maria Luísa? A Mirella. A Mirella sugeriu o nome de piquenique e ficou piquenique. Por que piquenique? Porque ele é um porquinho super comilão. Alguém aqui é comilão? Tá, a Carol já assumiu, a Bia também e eu também. Vai, três, vai. E o piquenique? Ok, deixa eu ler aqui. Vamos entender o que o piquenique faz nesses piqueniques. Eu sou o piquenique e me chamo assim porque adoro preparar e participar dessas refeições ao ar livre com a minha família e os meus amigos. Nós organizamos piqueniques para curtir a natureza e comemorar a segunda sem carne. Todos os animais da região ficam felizes nesse dia. Aproveitamos para lembrar como é bom estarmos vivos, sermos livres e respeitados. Preparamos deliciosos lanches e comemos e nos divertimos muito. Nós, os porquinhos, rolamos na lama. Mas também participamos de outros jogos e brincadeiras. Muitos cantam, enquanto outros brincam de roda. Dá para ver aqui, né? Eles cantando e brincando de roda. Vocês costumam fazer piquenique? É, eu também. É bem bacana, né? Vocês vão, meninos, no piquenique? Microfone. Não muito, mas as meninas. É bem bacana fazer piquenique, assim. Porque a gente
além de estar junto com quem a gente gosta, a gente está na natureza também, né? Isso é bem bacana, né? A gente muda o ambiente. Geralmente a gente come em casa, né? E quando você vai e faz piquenique, geralmente é num parque, assim. A próxima página, por favor. Quando fazemos piqueniques perto de um lago, aproveitamos para nadar. E, ao final, recolhemos tudo. Deixamos o local limpo, pois devemos sempre preservar a natureza. Antigamente, nós tínhamos alguns problemas, pois durante o piquenique, uma parte da comida sumia. Nós ficávamos até com medo. Pensávamos que a floresta era mal assombrada. Nossa, o que será que aconteceu, hein? E qual não foi a surpresa quando percebemos que quem pegava comida era o nosso amigo, o javali comilão. É ele deitado ali, ó. Ele se escondia atrás das árvores para comer tudo sozinho. Vocês sabem como descobrimos? Um dia ele comeu tanto que caiu no sono e roncou muito alto. Quando chegamos lá, vimos que ele ainda estava rodeado de bolinhos, pois o guloso não aguentou comer tudo que levou. Foi um alívio saber que não havia fantasmas ladrões de comida na floresta. E vocês, gostaram da ideia? Que tal organizar um piquenique com a sua turma? Seria legal também, né? Se a gente, por exemplo, pudesse organizar entre nós um dia, fazer um piquenique, né? A gente que se encontra de vez em quando para ler livros, a gente podia até ler livro num parque e fazer um piquenique, né? Cada um levar um lanche, assim, a gente pode até organizar. Vamos pensar nisso, né? A gente que se vê de vez em quando. Quer dizer, parque perto de onde a gente mora é só o da aclimação, né? Eu acho. O Ibirapuera também, é verdade. Ah, é o Museu do Ipiranga. Dá para fazer piquenique lá no museu? Dá, eu nunca fiz. Lá a gente nunca fez, né? É bacana, é verdade, a gente podia marcar. Vamos pensar nisso até o fim do ano, tá, Maria Luísa? Você me lembra, tá? Piquenique em seu habitat, próxima página. Não ouvi o que você falou. É 29. Agora, o piquenique, o que ele vai fazer? Ele vai contar um pouco dos problemas. É aquilo que eu falei também no começo para vocês, né? Quando a gente cria muito animal, a gente precisa de espaço para esse animal viver. E o que acontece? A gente corta árvores, o ser humano corta as árvores para que eles possam viver em algum lugar, né? Para pastar, para comer grama, enfim. E o que acontece? A gente vai tendo esse grande problema, que é o desflorestamento. Então, a gente vai ficando sem árvores no planeta, né? Que é outro grande problema, acho que vocês já ouviram falar. O ar não fica puro, tem uma série de coisas. Os passarinhos não têm mais onde viver, os esquilinhos, enfim. A gente vai tendo uma série de problemas em função dessa retirada de árvores e de vegetação para que os bichos possam pastar. E tem um outro problema também, que o piquenique fala aqui na página do lado, que é como eles vivem quando eles são criados para alimentação. Eles sofrem um pouco, na verdade, porque eles ficam muito presos. E bicho é como a gente, né? Foi feito para, por Deus, assim, foi feito para viver solto, né? Para viver bem, para se alimentar, para brincar. Os porquinhos gostam muito de brincar. E viver preso assim é muito triste. Então, esse é um dos problemas, e por isso que eles comemoram tanto a segunda sem carne. Próxima, por favor. E é isso que o piquenique vai falar, e eu vou ler aqui para vocês, só um instantinho. Nós, os porcos, gostamos de ouvir música. Vocês sabiam que eles gostam de ouvir música mesmo? Isso é de verdade. Eu li, pesquisei. Porquinho gosta. Quem gosta de ouvir música aqui? O Lucas gosta, né? Vocês não gostam de ouvir música? Pedro, você não ouve música? Ah, o João Vitor ouve. Funk. Então, o Pedro ouve funk. Eu não sei se os porquinhos ouvem funk, mas olha. Nós, os porcos, gostamos de ouvir música, de brincar e de deitar ao sol. Somos amorosos e adoramos nos aconchegar. É importante entender que nós, habitantes do planeta Terra, dependemos da natureza e uns dos outros, e que o cuidado e a preservação devem ser para todos. Vocês sabiam que nós não suamos como seres humanos?
Por isso, para nos refrescarmos, tomamos banho de lama. Então, na verdade, o porco rola na lama não é porque ele é sujinho, é porque ele não transpira como a gente. Então, ele fica muito quente e ele vai rolar na lama para ficar fresquinho. Olha só, às vezes a gente pensa, né? Ah, é sujo como um porco. Mas o porco, ele não é sujo. Ele vai para a lama justamente para se refrescar, para brincar, né? O que seria até uma coisa gostosa da gente fazer. Como quando a gente entra no mar, por exemplo, numa piscina, a gente entra naquilo e é tão gostoso. Né? A gente se refresca do calor. Então é mais ou menos assim que os porquinhos fazem. Agora a gente vai entrar para o esporte favorito da turma daqui. E de quem mais que joga futebol, além da Carol? Ah, tá. Então, é que é o futebol, né? O Matheus continua jogando também? Sim? Como vocês já sabem, eu sou Estrelinha. Recebi esse nome por causa do formato da minha crista. Junto com os meus colegas, eu participo de jogos e campeonatos de futebol. Eu sou atacante. Tem algum atacante aqui? Pedro? Lucas também? E participo de jogos e campeonatos de futebol. Desculpa, vou ler de novo. Eu sou atacante. E com os meus amigos do time, já ganhei várias medalhas e troféus. Treinamos durante a semana, mas as principais partidas acontecem às segundas-feiras, lógico, né? Sempre para comemorar a segunda sem carne. Olha aqui, vocês sabem o que é esse latão? O gol, exatamente. Eles fizeram assim para o gol. E está a bola ali, e tem uma torcida ali em cima. E junto com a plaquinha, segunda sem carne. A próxima. Meu irmão mais novo, ainda é o Estrelinha falando, tá, gente? Meu irmão mais novo corre muito e quer entrar para o nosso time. Só que ele ainda não joga bem. Sabem o que ele faz? Em vez de chutar, ele bica a bola. Nossa! Com isso, ganhou um apelido, Furinho. Pois todas as bolas murcham quando ele treina. Imagina, em vez de chutar, ele pica e aí a bola fica murcha. Mas como ele é veloz, tem chance de se tornar um bom jogador. Para isso, é só ele parar de bicar. Olha o furinho ali. Ele ali, né, furando. Tá vendo? Dá para ver? É? Dá para ver, Carol, daí? Você vê? Próxima, por favor. Na segunda passada, enfrentamos o ótimo time das Galinhas de Angola. E foi um sufoco. Empatamos em 1-1. Na semana que vem, vamos jogar contra um time de avestruzes, vindo direto da África. E vai ser mais um jogo difícil. Eles correm muito com aquelas pernas compridas, mas estamos nos preparando para a disputa e temos boas chances de vencer, pois somos mais ágeis. A partida será concorrida. Depois eu conto para vocês como foi. Vocês acham que é mais importante ser rápido ou ser mais alto para correr? O que vocês acham? Baixinho e rápido ou mais alto? Baixo? É, para futebol é melhor ser mais baixo, você acha? É, Lucas? Baixo é mais ágil. É, mais ágil, né? Manuela, o que você acha? Você joga em que posição? Nenhuma? Ah, é? Mas você joga no gol também, por exemplo? Se precisar ser goleira? Você... Não? Tá. Tá. Eu sou assim também. Se eu ficar no gol, a bola entra. Não tem jeito. Alguém aqui é goleiro? Ah, é sério? Vocês dois, o Aleph também? Oi? Sempre fica no gol. Você é bom goleiro, Aleph? Mais ou menos, é? E o João Vitor? Mais ou menos também? É? Ah, bacana. Aí, o que acontece? Vamos ver o Estrelinha. Ele vai explicar novamente... Ah, tem um detalhe, eles são muito amigos, o Estrelinha é muito amigo do Piquenique. Então, o Piquenique joga bola com ele e ele faz piquenique com o Piquenique, né? Eles costumam sempre andar juntos. E o Estrelinha, ele vai explicar ali, além daquilo que eu já falei para vocês, da tristeza de ficar muito preso, né? E deles não terem liberdade, não conseguir correr, andar, ciscar na grama, que é super importante para a galinha e para o frango. Tem uma outra questão que ele explica aqui também, é que tem a gente, na verdade, hoje, tem uma população enorme no planeta. Né? São muitas e muitas milhões, bilhões de pessoas no planeta. E somado a isso, tem os animais também. São muitos animais no planeta. Tem muito bicho,
principalmente os que são criados para alimentação, né? Com essa intenção de virar alimento para o ser humano. Então, tudo isso gera um grande problema, porque assim, é muito, muito, muito lixo, é muito resíduo, é muito, vocês imaginam, é muito xixi, é muito cocô, é muito tudo, de tudo isso que habita o planeta. Entende? Então, isso causa um problema também, causa sujeira. As águas, essa sujeira de toda essa criação dos animais, ela vai para a água também, né? Então, ajuda a poluir a água. Então, por isso que tem tanta gente, como eu disse para vocês, 35 países no planeta hoje se preocupam com isso, não é à toa, sabe? É porque o número é muito grande, é muita gente junta, com muito animal para alimentação, né? Criado para alimentação junto, que tem causado um problema. E se a gente diminui um dia da semana, isso já causa uma diferença enorme. Sabe? Em termos de poluição, de desmatamento, de poda de árvore, de uma série, até de sofrimento dos animais também, né? Por isso que a gente vem falando tanto, e eu, junto com os quatro, venho lendo essa história para mais pessoas, para que a gente comece a pensar sobre isso, né? Como fazer para ajudar a preservar o planeta. Na próxima página... Depois eu vou virar para eles. É. Tudo que existe na Terra, como os animais, as plantas, os oceanos, os rios e as montanhas, está profundamente relacionado. Chamamos de meio ambiente tudo o que está à nossa volta. Os seres vivos dependem uns dos outros. E os humanos podem afetar severamente o meio ambiente de diversas maneiras. É isso que eu disse para vocês, né? Como a gente pensa, a gente estuda, a gente raciocina, a gente entende das coisas, a gente se comunica, a gente fala, né? Nós somos uns bichos que se entendem, né? Como falo, animal racional, né? Como dizem, do ser humano. Então, cabe a nós também começar a pensar como que a gente vai cuidar disso, como que a gente cuida do planeta, né? E como a gente cuida dos animais também, e da água, e das plantas, e de tudo que envolve o nosso planeta, né? E aqui, essa imagem mostra como tudo está relacionado, né? Cada atitude que a gente toma, cada ato que a gente faz, cada planta, cada animal que a gente cuida bem, mesmo que seja do cachorrinho que a gente tem, né? Que a gente não judia, a gente cuida dele, do gatinho, ou um animal que passa na rua, enfim. Tudo isso cabe a gente pensar e planejar um futuro melhor para o planeta. Por fim, a gente vai tratar do último animal, nosso amigo, a pérola. Quem que chamou de pérola? Pérola mesmo? Ah, muito bem, a pérola, em sua homenagem. Vamos lá. Olá, crianças. Eu vi que vocês se divertiram com as histórias dos meus amigos. Agora é hora de eu contar a minha. Vocês se lembram? Eu sou a pérola. E quem me deu esse nome... Foi, eu devia ter posto aqui, né? Foi o dono da fazenda onde eu moro. Pois desde que nasci, ele diz que eu sou uma joia. Eu e todos da minha espécie somos tratados por ele, como animais de estimação. E vocês sabem qual é a atividade que eu e as minhas irmãs praticamos na segunda sem carne? Nós fazemos música. Todas as segundas-feiras, nosso grupo se reúne para apresentações artísticas. Tudo começou comigo, pois eu sempre amei cantar. Minhas irmãs gostaram tanto da ideia que começaram a cantar também. Agora nós cantamos e dançamos juntas. A gente tem algum artista aqui no grupo? Alguém que canta, dança? Quem canta no chuveiro? Ah, você? Você canta bem? É? Ah, que legal. Por que você não passa? Passa do chuveiro para o quarto, do quarto para a sala, e na sala você chama alguém, entendeu? Vendo devagar, assim. Quando a gente se reúne, é uma festa. Se o dia está bonito, nos apresentamos no campo. E quando está chovendo ou muito frio, nós arrumamos espaço para a plateia no celeiro da fazenda. Fica um pouco apertado, porque todos querem assistir. Mas é melhor do que ficarmos molhados ou resfriados. A próxima.
Agora, como mais pessoas estão aderindo à segunda sem carne, os meus amigos da fazenda, de tão contentes, planejaram incluir outros animais artistas que já começaram a ensaiar. Vai ter de tudo um pouco, animais cantores, animais dançarinos e animais atores, que já formaram um grupo de teatro. Teatro aqui, eu acho que eu me lembro, alguém já participou de teatro, você também, né? Só você? Eu achei que fosse 5 anos de teatro, mas deixou? Ah, que pena. Ah, mas dá para voltar. Qual que é o problema? Né? É só voltar. Aí canta na sala, interpreta na sala. Né? Mais um desses dias tivemos problemas no ensaio geral. Qual será que foi o problema, hein? A família das Gralhas resolveu cantar ópera. Foi um desespero, porque ninguém... Porque elas gritavam muito, desculpa. Foi um desespero, porque elas gritavam muito e ninguém conseguia ficar por perto. Foi uma correria. Até o professor Corujão, muito sábio, sugeriu que elas declamassem poesias. Bia, você declama poesia? Não. A Maria Luísa declama? Também não. Eu pensei que vocês declamassem poesia. Depois a gente vai ensaiar. Ah, é? Ah, que legal. Depois, daqui a pouco, a gente vai desenhar. Eu vou ver. Acho que eu lembro dos desenhos dela. É verdade, ela desenha bem. Até que o professor Corujão, muito sábio, sugeriu que elas declamassem poesias. Elas concordaram. E o incômodo foi resolvido. Agora, com tudo pronto, não vejo a hora de a segunda-feira chegar. Legal, né? Você imagina todos se organizando. Uns vão cantar, outros vão declamar poesia, outros vão fazer teatro. É muito legal isso, né? A Pérola, ela vai contar o que aqui para gente? Como vocês já sabem, vivo pastando em uma linda fazenda, livre com os meus amigos e com todos da minha família. Mas esta não é a realidade de muitos da minha espécie. Nas fazendas industriais, as vacas e os bois não podem ficar com suas famílias, caminhar sob o sol ou comer grama fresca. Eles ficam confinados em áreas pequenas, comendo milho, soja e outros grãos apenas para engordar. É uma tristeza. Aí ela mostra, né, justamente a diferença de vida que ela leva, né, com os outros animais que são criados para engorda, né? E aqui, mais uma vez, a Pérola vai falar, né, aquilo que a gente já conversou, que a gente já discutiu, que o Piquenique falou lá atrás, né, do desmatamento. Então, assim, aí apresenta esses homens, né, com os tratores, cortando uma série de árvores. Esse aqui da frente tá queimando, então isso é um problema também. As queimadas é um problema, porque muitos jogam aquele líquido, tipo uma gasolina, um querosene, uma coisa que vai pegar fogo, né? E para queimar toda a vegetação que tem, para que aquilo vire um pasto, para os animais poderem viver ali, para serem consumidos para alimentação, né? Então, como vocês viram, tem uma série de problemas que envolvem, que a gente está aqui, ao mesmo tempo, participando dessas atividades com eles, para a gente entender como que eles brincam, como eles se divertem, que, na verdade, é muito parecido com o que a gente faz, mas também para pensar um pouco os problemas que os animais enfrentam, não só os animais, muitos seres humanos e o planeta está passando, né? Quais são os problemas que o planeta está enfrentando hoje? E como o planeta não pode falar, ele não tem uma boca enorme assim no meio do planeta, não dá para ele falar e reclamar, a gente começa a pensar por ele e ver o que, que a gente pode fazer para ajudar, né, o planeta que a gente mora. Né? Afinal de contas, essa é a nossa casa. Né, onde a gente mora. Muitas vezes a gente pensa na nossa casa, naquele pedacinho onde tem a nossa cama, a sala, a cozinha, o pai, a mãe, irmão, tia, enfim, vó, né, quem for. Mas a nossa casa não é só essa, né? A casa é onde a gente mora, é o planeta. E assim, como cuidar dele também, né? Para que a gente não pense só naquele espaço pequeno, muitas vezes, que é o da nossa casa mesmo, a residência física. Na próxima página, mais uma vez, ela vai mostrar um caminhão, né, derrubando lixo ali na água. A água pode estar até ser um rio limpo, mas que vai ser contaminado. A Pérola ali está super triste, né, com isso. E o que eu apresento aqui tem um texto que conta, por exemplo, só para vocês terem uma ideia. Alguém que estuda na prefeitura? Em colégio da prefeitura?
Não. Por que que eu estou perguntando para vocês? Porque a prefeitura de São Paulo... Só a Carol. Tá. A prefeitura de São Paulo adotou a campanha Segunda Sem Carne. Isso que a gente está falando, olha só, às vezes parece tão distante, mas está próximo. Então, o que acontece? Os alunos da prefeitura... eu não sei, só acho que não é segunda-feira, é um outro dia da semana. Mas ele, na merenda não vem carne, não vem nenhum tipo de alimento de origem animal. Então, a prefeitura, com isso, foram 927 mil crianças. Olha, bastante gente, né? 927 mil crianças que não comem carne uma vez por semana da prefeitura. E, com isso, se poupa, assim... muitas vidas, né, dos animais, a gente não produz tanto lixo, a água não fica tão poluída e não tem tanto desmatamento. Só com essas 927 mil pessoas, crianças. Agora, vocês imaginam no mundo todo, o mundo todo se fizesse isso, né? A próxima, por favor. Nós queremos, agora a Cristal que vai falar. A Cristal está ali, dentro da água. Nós queremos que a Terra sobreviva, portanto, devemos tomar conta dela. E você pode ser um ambientalista, alguém que protege o meio ambiente. E vocês podem perguntar, mas como eu faço isso? A resposta é simples. Siga a campanha Segunda Sem Carne e reduz o consumo de alimentos de origem animal. Assim você toma conta do meio ambiente, cuida de você mesmo, dos seus familiares e amigos, dos demais seres vivos, da água, do solo, do ar. Enfim, de tudo e de todos. E ao nos despedirmos, o Estrelinha está falando aqui, deixamos algumas sugestões para vocês, para que vocês também colaborem com a nossa campanha. Aí vamos ver o que o Piquenique vai falar. O Piquenique fala um monte de coisa aqui. Ele sugere que a gente divulgue e converse com os nossos amigos. Ele sugere que se faça uma horta na escola. Aqui em São Paulo é um pouco difícil isso, mas eu já fui em cidades do interior que tem escolas que já estão formando a sua própria horta. Os alunos é que cuidam, os alunos colhem e os alunos comem o alimento dessa horta. É bem bacana, assim. Escolher roupa, sapato, cinto e bolsa que não sejam feitos a partir de couro ou de peles de animais. Evitar o desperdício da água, fechar a torneira. Isso a gente já faz, né? Apagar a luz quando sai para economizar energia. Acho que todo mundo já está fazendo meio que isso também, né? Não jogar lixo no chão, na escola jogar lixo dentro do lixo mesmo. Tem lixo reciclável na escola de vocês? Não, né? Nenhuma, né? Nenhum lixo reciclável, nada? Tudo no chão. Mas não tem latão lá? Mas tem lata de lixo? E a lata de lixo fica vazia? E o chão é que fica cheio de lixo? Então, se você tem dó, que você pode começar a fazer, você jogar no lixo. Quem sabe alguém vê e acha uma boa ideia, joga também. E assim começa, né? Às vezes a gente... A gente podia também sugerir, Neide, que a escola adotasse assim, um dia por semana os alunos recolhem o lixo. Não seria uma boa ideia? Para sentir, né, o que é a pessoa limpar, eu acho bacana isso. Acho que eu vou lá na escola de vocês sugerir isso. E não jogar fora muitas coisas. Vocês já fizeram troca? Troca de livro, troca de brinquedo, troca de roupa. Isso é bacana também. Por que que acontece? Quando a gente joga tudo no lixo, esse lixo ele vai para algum lugar que vai acumular muita coisa e o planeta não vai dar conta de tanto lixo, né? Vai ficar um espaço enorme só para lixo. E se a gente evita comprar muita coisa e a gente evita jogar muita coisa fora, ao invés de comprar tanta coisa assim, a gente compra menos, a gente gasta menos dinheiro, a gente troca ou doa para quem não tem. Isso é bacana também, né? A gente poder dar as coisas para quem não tem ou trocar.
Então são várias ideias que o piquenique vem, que às vezes a gente nem pensa, né? Mas que ele vem dar e a gente fala, nossa, é verdade, eu podia fazer isso mesmo, né? Então eu espero que a partir dessas dicas vocês comecem a pensar um pouquinho também, né? No planeta, nos outros, na tia que limpa a escola, né? Nos seus pais, nas suas mães, na sua família, enfim. Né? E começar a colaborar. E para a gente já começar a exercitar isso, o que, que eu ia propor para vocês? Eu vou, como vocês fizeram lá na oficina do guarda-roupa encantado, eu vou dar uma folha de papel para cada um. A gente tem lápis aqui, giz de cera. E eu vou pedir para que vocês façam, tem um planeta nesse papel, e vocês, não, já tem a bola, já tem o planeta já está lá. Uma sugestão, o que vocês fariam? Se vocês quiserem desenhar os próprios personagens, pode. Se vocês quiserem desenhar o piquenique, fazendo piquenique, mas recolhendo o lixo. Mas o que vocês fariam para cuidar do planeta? Uma ideia de vocês, que de repente até pode vir para o próximo livro. Da mesma forma que veio a pérola para cá, o piquenique também, eu quero que vocês sugiram o que vocês podem fazer para ajudar o planeta. De tudo que vocês viram aqui, o que vocês mais gostaram, ou se vocês têm uma ideia nova também, que a gente possa fazer. Tá? Então, assim, a gente vai distribuir. Quem não conseguir apoio, vocês podem até, os meninos, uma sugestão, se quiserem apoiar na cadeira, sentar no chão e apoiar para fazer o desenho, tá? As meninas, se quiserem, podem fazer sentadas mesmo. Aqui tem a mesinha. E a gente vai distribuir o papel, porque a intenção também é a gente deixar aqui, fazer uma exposição com esses desenhos de vocês. Como eu fiz no Guarda-Roupa Encantado. Vocês lembram que a gente fez uma exposição, aquilo ficou, foi para o Facebook, foi para o Ministério da Cultura e tudo? Da mesma forma, a gente vai fazer uma exposição aqui, só que com esse livro. Tá bom? Vocês já vão receber o material. Eu vou ajudar também a distribuir. E a gente... Ah, então, eu ia falar que a gente volta, mas então eu já vou me despedir. Muito obrigada para quem acompanhou a leitura do livro. Tem mais texto, na verdade, né? Eu resumi alguns pontos, porque a gente está aqui com a criançada que veio hoje para desenhar e fazer uma festa, enfim. O livro está disponível aqui na Pax, se vocês se interessarem, para folhear, para comprar, para ler. Eu estou sempre aqui, quem quiser conversar comigo. Então, muito obrigada pela audiência. Ah, tá. Então, crianças, João Vitor, Pedro, vem aqui. Maria Luísa, vamos falar tchau junto comigo, porque eu estou meio envergonhada de falar tchau sozinha. Pode vir, sério. Ali, ó, é aqui, é essa câmera aqui, ó. Essa aqui. É, dá tchau para a TV. Tá, tchau, obrigada pela audiência. Vem, falta a Sofia, cuidado, Carol. Vem cá. Vem cá. Isso. Aqui, ó, vem aqui, meninos, bem perto de mim. Tchau, muito obrigada pela audiência. Estamos esperando vocês aqui na Pax. Tchau. Nós adoramos a segunda-feira. Isso. Tchau, ali. Estamos falando tchau. Obrigada por todos. Obrigada pela ajuda. Isso. Pronto, tchau. Obrigada, tchau. Obrigada.